na Maciota. Então, a 1295 é a irmã do passageiro. Mas o Help então parou na 16, desacoplou, aí aquela já vem no embalo. Antigamente passava acelerando, agora a ordem é andar na banguela. Mas esse é o minério mais bonito que tem, velho. É o que deixa sua cara igual purpurina. Você andava com o passageiro antigamente de janela aberta? Ele chega a ser... Ele é um cinza. Chega a ser azulado. É. Só dependendo do sol. Não, mas você vê o sol batendo, ele brilha. Ele brilha. Isso aí vai pra direto de plantação, né? Nem usa aqui não, lá. Esse mineiro ele pode ir pro alto forno sem calcário, entendeu? Calcário. Só que ele é bem mais caro. É. Ele é um pó. Ó, encolheu. Encolheu. E eu não entendi isso. Não, se ele cair um roteiro ali, tá tranquilo pra nós. Vai nada não, então o rabisco vai bater com os preços no bem até achar um detector de carregamento. É só um desvio pra poder pôr dentro de novo. Nada, aí costuma é bagunçar tudo. É bagunça por exemplo se pegar uma chave. Mas vai tirar as chaves, tem. Sabe, se ele vier essa linha carregada aqui, cair de pra dentro, pega a chave e joga pra dentro de novo. É, pode até acontecer isso. Mas ele nunca sabe, né? Acidente é previsível. Oh, quem é? É, dash ou é 9M ou é 8. A carinha quadrada, igual o VDM. Então por isso que está encolhido, ela está empurrando. Nossa, cara, quanto tempo que eu não via dessa aí, a 1009. Isso aí é dash 8. Dash 8, cara. 5, 5. Tá vendo? As líderes desceram na banguela, essa daí tá descendo acelerando. Uhum. Eles estão testando o help porque eles devem apagar essa máquina, testa só com o help ligado, chega aqui eles ligam ela de novo. Perfeito. Daqui a pouco aquela dupla tá batendo aqui de novo. Olha lá a outra lá. Oh! A dupla. É. Dupla aí ela. Mas isso é teste ainda, velho. Ah, é teste. Aí eles vão ver questão de consumo, ver se vale a pena. É. Vão colocar várias coisas no lápis, né, para ter certeza se vale a pena o investimento. Não, você vê que aqui ela está sendo rebocada só.